Uhul! Você baixou o salgado, né, querido? Pessoal, a gente vem trazer um pouquinho de alegria e magia nesta tarde. Música do mundo, com muito carinho para todos vocês. E vamos começar esta viagem musical indo para Israel. Israel. Com uma música chamada Habaragil. Vocês são da onde? Chile e França. Hã? Chile e França. China e França. Chile. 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 Israel.